Bom dia, galera! Aqui Américo Chamusca, presidente da Avalanche Rubro-Negra. Muito feliz porque meu Vitória se classificou. E vamos hoje, vim fazer uma live aqui hoje falando do nosso Vitória. Rapaz, tô muito feliz ainda. Tô em êxtase, tô meio rouco ainda. Tá de domingo, imagina. Foi muito feliz, alegre. Muito obrigado, galera. Curta, se inscreva, dê essa moral aí pra mim, compartilhe. Pessoal, eu soube que Luan tá voltando, né? É um grande jogador. O último jogo que eu assisti dele foi na Copa do Nordeste. Ele jogando muito, de repente ele se machucou, que foi horrível aquele lance, mas graças a Deus ele tá voltando. É um grande esforço. Reforço pro Vitória, viu? Tô muito feliz com isso. Espero que o técnico saiba botar ele no momento certo. Parabéns ao nosso técnico, né? João Brusque, por estar agitando o time e fazendo as modificações certas. Muito obrigado. Gente, eu tô aqui para fazer uma reclamação. O ingresso 30 conto. Eu acho que a torcida fez a gente embalar. A torcida praticamente que deu essa classificação, não tirando os méritos dos jogadores, mas a torcida ela deu um tesão para o time hoje, tá? Aonde está. Não gostei muito do aumento do ingresso. Foi essa massa que levou o Vitória tá onde está hoje, entre os oito. Então era para continuar com R$ 20 para que a massa vá e pressione e vamos ser campeão dessa série C. Tá bom, galera? Muito obrigado. Se gostou, compartilhe, curta. Tem mais novidades no próximo programa, tá bom? Abraço a todos e fica com Deus. Vamos, Vitória!